Bem-vindos, bem-vindos. Papai, mamãe, nós da Casa X. Pessoal, tá na hora de brincar! E todo mundo com a gente, vamos lá! Brincar! Quer dizer, todo mundo vai brincar, gente, hein? Até os altinhos da praia, vamos lá! Geração celular, olha lá. Eu vi que a sua geração celular está bem aquecido. Agora, quem aqui já viu a